Oi galera, hoje eu vou trazer aqui pro nosso canal um brinquedo, é um Beyblade da Takara Tomy, é o Union Achilles Blade Wars Rise, é um Gamma Bay, né? Eu tenho outro Gamma Bay da Hasbro, mas não é da Takara. O Union Achilles é um dos melhores Beyblades pra mim. Aqui você pode ver a embalagem, é do Mercado Livre que eu comprei. Tem que abrir aqui, galera. Vai. Vamos abrir aqui na parte do papel. E aqui tá a exclusão. Tem nossa pedacinho. Tem mais nada, não? Deixa essa caixa de lado e direto para nosso lindíssimo Union Achilles. Não quer se mostrar, ele tá com inveja. Vamos lá, aqui pode ser da própria. Aqui é o plástico que eles foram. E já tá aqui. Essas. Esse aqui é um rasguinho prático, mas tá tudo bem, não precisava disso. Vem os adesivinhos. Então vamos ver peça por peça, né galera? Peça por peça. Vou começar pela própria camada. Essa camada é muito grande. Ó, olha o tamanho dessa camada comparada à minha palma. Tá bom? É quase muito grande, é muito grande, ó. Esse aqui é um pezinho Oretz, que tá aqui. Aqui. O Union Achilles tem um design bem igual aos Achilles, que eu vou pegar aqui. É quase igual ao design. Tem um desenho aqui, as espadas e a defesa, aqui muito igual. Eu vou testar em batalha com os Achilles daqui a pouco, né? Aqui tem um ataque bem agressivo, que eu também acho que isso é bem agressivo, eu acabei de ver. Não dá pra tirar esse negocinho da marca. Não dá, mas tudo bem, né? Ainda bem que é colado, porque tem da Takara Tomy é muito fino, eu tenho medo de... Eu ali pra trás, sem saber o que. Tipo assim, né? Não tem sentido tanto. Olha aqui, ó, galera. Muito bonito. Esse azul é bem bonito. Agora eu vou pegar aqui. É um pezinho que dá pra mudar de modo. É só puxar. Dá pra virar bem duro. É um pouco bem. Ó, eu sei que não dá pra ver, só tem esse pezinho. Ó, calma aí, desculpa. Tem um pezinho aqui, não sei se dá pra ver. E aqui tem outro. Esses negocinhos aqui, ó. Só na seta. Daí você vai ter que empurrar. Sempre assim. Empurrar pra mudar bem. Pronto. Aqui é um ferro, eu achei ele bem alto, ó. Você pode ver que é um ferro muito alto. E daqui o B é muito baixo, eu vou mostrar. O B é muito baixo. Agora vamos para a ponta. A ponta tem 3 modos. Aqui você pode ver que ele tá pranando, ó. A bolinha não tá muito assim. Ela tá tudo pra fora, a bolinha. Tá tudo pra fora. Não sei se dá pra ver, galera. Ela tá meio embaçada. Viu? E se você dá uma giradinha de nada, ó. Aqui ele tá em modo resistência. Se você dá uma giradinha de nada. Tá duro aqui, o negócio é duro. Bem de nada. Pode ver que a ponta dela fica minúscula. Tem minúscula, acho que nem dá pra ver. E aqui tá em modo ataque. Lá tá em modo defesa. E aqui tá em modo ataque, não dá pra ver nada. Não, também. Errado. E agora tá em modo ataque. Eu errei o modo. Aqui, ó. Aqui está em modo resistência, defesa. Aqui tá um modo tiquinho de nada. E pra finalizar, o simplesíssimo modo ataque. Entendeu? Vou colar os adesivos e eu vou mostrar. Depois que eu colar os adesivos, galera, eu vou mostrar. Voltei aqui com o Union Achilles. Ontem eu colei que não fiz a maior diferença colar as lâminas. Não sei se dá pra ver direito. E aqui, ó, o símbolo, né? Então, eu também vou olhar aqui, ó. Epa, tá mais claro. Então, aqui estão os dentinhos. Bora montar então, porque eu sou da gente. Pronto, como eu tinha falado, é um bem muito baixo. Ó, é muito baixo. E ainda esse ferro é muito alto. Mas o bom de o B ser baixo, que quando o B ataca, ó. Quando o B ataca, ele já pega mais pra aqui, ó. Ele ataca, ele já encosta aqui e dá um... Ele pode curtir. Então, galera, senhoras e senhores, esse é o Union Achilles. Um Gamma Bay muito divertido, esperado. Eu acho que eu vou chorar. Como é que eu tenho um Union Achilles? Comprometido? Vou pegar a minha.
Aquiles versus Zeaquiles, como prometido no caso. O União Aquiles e o Zeaquiles. Calma aí que tem 3, 2, 1 ali. Aqui. O Zeaquiles foi capaz de até mostrar uma emoção de eclodir. Só que o ponto de sobrevivência é pro União Aquiles, que conseguiu parar o Aquiles antes do dano, né? Como é que isso pode acontecer? Ainda. Três horas. O União Aquiles conseguiu eclodir os Aquiles, mas essa eclosão foi tão forte que jogou o Aquiles pra longe. Ainda bem que não matou do filho, senão minha mãe me mata. O União Aquiles tá tirando aqui, como vocês podem ver. Os ferros e a ponta estão aqui. Lembrando, não misture ponta de Blaze da ponta da Takaratomi com Blaze de rasgo. Tipo assim, se eu pego o B da rasgo e ponho a ponta da Takaratomi, pode machucar pode quebrar engrenagem. Só mude o disco. Disco, ferro, você que escolhe. Vou fazer isso aqui. Como é que vai ficar o Zeaquiles? Ficou bem muito estranho, claramente. Não gostei muito. Vou ter que vídeo todos os vídeos em modo ataque agora. Mudei a ponta. Esse dor foi dizer aqui. Mas não sei nem quem ganhou, porque eu fui olhar e já explodiu. Então não posso falar de quem foi a vitória. Então esse foi o vídeo. Se você gostou, se inscreva no canal, dá o seu joinha e até o próximo.